Essa receita é tão fácil de fazer que você vai se surpreender. Esse ragu de linguiça com essa massa você precisa fazer. Azeite, cebola, alho poró. Agora eu vou entrar com a massa de linguiça suína da Cancian, que já vem assim porcionada, muito fácil de usar. Entro com a cenoura cortadinha em cubo, vinho tinto, molho de tomate, ajusto o sal. Agora eu vou acrescentar um galinho de manjericão aqui e vou deixar cozinhar por mais ou menos uns 25 a 30 minutos. Macarrão pronto, agora venho com esse ragu delicioso, com essa linguiça suína da Cancian e venho com um pouquinho de queijo e uma salsinha para finalizar. Agora chegou aquela hora boa que é provar, gente, isso daqui, ó. Que delícia! Esse ragu de linguiça com essa massa aqui, ó, gente, ficou perfeito. Esse sabor ficou incrível. Vocês precisam fazer aí na casa de vocês, ó. É muito bom!